Hey guys, I'm back after, I don't know, 3 days? 3 days? Probably, because I'm busy, always. today I will play this game, Mario Plus Rabbids, Rabbids Kingdom Battle, okay? I hope everybody enjoy, and if you prefer, type in the chat in English, Portuguese, Spanish, and French, that's ace. Now I'll explain to everyone in Portuguese. E aí pessoal, tô de volta e hoje eu vou jogar um pouquinho de Mario Plus Rabbids Kingdom Battle. Oh my god, I'm so confused sometimes. E espero que todo mundo goste, qualquer coisa eu tô no chat. E é isso. Thank you.
Thank you.
E aí, Tony, tudo certo? Cheguei, tá ok? Que jogo é esse? Mario Plus Rabbids Battle. Aliás, Kingdom Battle. É um jogo de Nintendo Switch. Já trouxe live desse jogo no canal, mas faz muito tempo. Tipo, ano passado, sabe? Mas é sério, mas faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Acho que a última vez que eu fiz live desse jogo deve ter sido em novembro. É um jogo de estratégia. Eu tô muito mal aqui. Sabe uma coisa que é pedir? É, a bateria do meu próprio controller tá ruim, peraí. Também faz um tempão que eu não jogo meu Nintendo Switch. Também, ano passado, foi a última vez que eu joguei o Switch. Não, mas é sério, faz muito tempo que eu não jogo o Nintendo Switch. Tenho jogado mais Xbox e PS4. Deixa eu conectar aqui o cabo aqui. Como é que você tá, Tony? Todo mundo é Tony. Fiquei sem fazer live ontem, anteontem. Hoje essa live não vai ser muito longa, vai ser curtinha. É que eu tô realmente bem ocupado nos últimos dias, mas enfim. Tô ainda tentando encaixar horários ainda pra poder fazer live. Continuar fazendo live, no caso. Calma aí só um instante. Ok. Tipo, esse jogo é um jogo legal. É tipo, você tem que bolar algumas estratégias para poder pegar os inimigos, né? E sobreviver. Tipo, e perceba que cada ação que eu faço no jogo dá um dano. É, ali no caso deu 20, ó, ali a vida dele é 75, deu tiro, deu 39 de dano. Então é meio que um jogo de estratégia, você tem três super-heróis, no caso, que é o Mario, Luigi e o Rabbit. E tipo, basicamente você tem que tomar estratégia, você tem esse limite de cenário aqui, né, que você tá vendo que tá com a borda azul, e ele vai aumentando com o tempo, conforme você vai andando no mapa, né, obviamente. E meio que você tem que se virar, entendeu? E isso é muito legal. Aquele ali eu tô com 10 de vida, tô lascado ali. Eu vou jogar aqui, mas eu acho que eu vou perder o personagem aqui, ó. Porque ele tá com 10 de vida. Hoje de madrugada eu fiquei jogando GTA com os amigos do Comando Alpha. Depois daquela vez que eu joguei GTA, eu não joguei mais não. Então, tipo. Qual que é o seu modo de jogo mais preferido, assim? Tipo, que você mais curte do GTA? O pessoal fala muito de RP, né? Mas eu nunca joguei em modo RP. Vou tentar pular aqui. Na verdade, eu vou ficar aqui, ó. Vai dar ruim, porque o outro tá com 40 ali, mas tudo bem. Não tem saída. Agora a vez dos inimigos.
Can you show out my second channel, Do Exist Work, please? Hey, 23 couples, what do you mean? It is your YouTube channel, Dixie Rec. And welcome. Nós quatro cinco jogando. Meu favorito é o mata-mata sessão pública. Eu tentei aquela vez, só que foi difícil de encontrar a sessão. Então... Mas eu tentei. Once again, guys, if you prefer, type in the chat in English, because right now I switched the language, but don't worry, okay? Oh my gosh. Gente, eu tomei um dano ali. Nossa senhora, oh my god. Eu tomei muito dano ali. Tomei 80 de dano. Eu não vou conseguir atirar em ninguém aqui agora. Tipo, isso aqui é o meu alcance, tá vendo? Só que eu perdi de novo. Não. Eu tô apertando o botão errado. Que sacanagem. É muito top, mata-mata. Tipo... GTA V é um jogo muito da hora. Mas algumas... Por exemplo, eu queria fazer aquela missão. Acho que você vai se lembrar qual que eu tô falando. Só que tinha que ter 4 pessoas. E não tinha 4 pessoas pra jogar ali comigo no momento. Não que eu saiba, né? Final de ano também e tal. Enfim, todo mundo viajando. Então, real, não sei. Esse barulho foi meu pescoço estalando, tá? Legal que aqui dá pra você ver em câmera tática, aqui, ó. Quanto de dano ele dá. E qual o alcance no cenário que ele tem, tá vendo? Se eu comprei faz um tempo numa promoção, eu paguei... O quê? Acho que 20... Não. Acho que 10 dólares nesse jogo. 10... Não, 20 dólares, 20 dólares. O jogo tá custando 40, o dobro. Ou seja, eu paguei... Com iOS, R$84 esse jogo. Esse jogo é muito divertido, muito bom. Mas tem um legado que é Alpha Domina Sessão... Você tem que tirar todos que estão na sessão. Vixe! Vixe! É, eu sou um pouco ruim nisso. Assim, a gente tenta, né? Mas... não é nada garantido. Definitivamente. Digamos que eu passo um pouco mais vergonha do que eu consigo, mas tudo bem. Vou deixar o Mario ali, ó. Dei 38 de dano. Ah lá, ela já começa com 10. Então, tipo... Aí fica difícil, não é mesmo? Deixa aqui. Acho que eu dei dano. Eliminei Didi, finalmente. Você tem que fazer um teste pra entrar pro comando. Do GTA, que você diz? Tipo, GTA eu não jogo muito assim não, mas... Eu tenho amigos que jogam muito mesmo, faz aquele negócio de RP e tal. Só fico assim, tipo, sorri e aceno, rapazes. Ah, o Luigi... It's a me, Luigi. Nossa, 36. Mas ainda tá com 19 de Half-Life ainda. 10 os inimigos agora. Deu um tiro. Eu tava com uma proteção aqui, né? Então. Boa! Eu deixei um comando acionado ali, ó. Matou, mas eu tô com 10 de vida. Tipo. 10 de vida, cara. Tem outro aqui também, meu Deus? Eu não vi que tinha outro aqui. Meu Deus, tem outro ali também. Ai, socorro. Calma, tá com 75.
Eu tô com 10 de vida. E não tem como eu melhorar minha vida, né? Deixa eu ver aqui. Vocês estão comentando, você tem que mandar o líder 15 vezes. Ah, não, matar o líder 15 vezes, aí você entra. Só que se o líder matar você, você é reprovado no teste, assim como anda no GTA. Vixe, eu acho que eu ficaria na segunda estatística. Ou seja, reprovado. Reprovado! Igual aquele meme. Eita, calma. Não, apertei o botão errado. Ai, meu Deus. Ó, quando eu clico aqui em cima no inimigo, eu posso meio que, não vou dizer esquivar, mas eu posso esbarrar nele e sair correndo. Nossa, é genial o que eu vou fazer. Olha só, com o Luigi, eu vou pular. Não, ah, retiro o que eu disse, não é nada genial o que eu fiz. O outro me deu um tiro ali. Ah, sacanagem. Vou tentar replicar a dose, né? Isso é que eu chamo de ousadia. Vamos lá, espera. Vou levar um tiro, né? Já levei o tiro. Mas tu vai levar 20. Eu levei 40, levou 20. Ou seja, tô com 20 negativo. Perdi o Luigi, né? Agora só tenho ele, né? Não tenho. Ó, line of. Como é que é? Line of sight is blocked. Ou seja, eu não tenho alcance de nenhum inimigo aqui. Tem que passar a vez pros inimigos. É muito da hora. Din-din. O branco tá com a mira aqui, o infeliz tá com a mira apontada pra mim. Se eu descer aqui, eu tô lascado. Tá, então vou fazer o seguinte, eu vou vir aqui. Na verdade, eu não sei o que eu tô fazendo, tá? Só pra deixar claro, eu tô tentando aqui, mas nada é garantido. Tem esses dois aqui, tem mais algum aqui em cima? Tem um aqui, ó. Aqui também tá de olho pra mim, tá, ó, turbinado. Ou seja, se eu vier pra cá, eu tô. Vira pipoca, né? Então não tem outra alternativa, na real. E que, isso é que eu chamo de ficar pelo cano, né? Ai, que horrível, né? Eu sei, podem me julgar. É que meio que não tem pra onde eu ir, sabe? Aqui no. O outro tá ali, ó. Com a arma já apontada já, então. Meio que não tem o que fazer. A não ser chorar. Sabe? Porque o outro já tá mirando em mim. Ó, vou vir pra cá. E ele tá onde? Só ver. Ah, ele tá pra cá. Ele vai conseguir me dar um tiro. A não ser que eu. Ah, não consigo chegar ali. Consigo pular nela? Não. Eu vou tentar fazer isso aqui, não tem o que fazer. Sabe? É tipo aquele momento que a gente chora. Vamos tentar ser ousado aqui, mas a chance de dar certo é mínima. Ó. Até que deu. Quer dizer, mais ou menos, né? Também, não consigo atirar em ninguém ainda. Ó. Olha isso. Já me deu uma rasteira. Vocês estão vendo? Ó. Me deu 40 de dano. Me deu 40 de dano. Eu tô com 25. Calma, eu vou ativar aqui meu poder supremo aqui. Gente, não. Sabe aquele momento que você não tem o que fazer? Ó, pelo menos eu consigo eliminar ele.
Será que isso significa alguma coisa, né? Vamos lá. Não! Que sacanagem! Antes. Ah! Tá bugado o jogo, tá bugado o jogo. Antes de eu. Ah! Não! Jesus Christ! Antes de eu esquivar, eu. Pela minha honra, eu vou tentar de novo. For my honor, I will try again to play this mode. Wait for me and wish me a good luck because I need. Aguarde por mim e me deseje sorte que eu preciso. Gente, calma, né? Não é possível. Tá, ok. Ok. Ok, de novo. Sabe aquele momento que as coisas não. A lógica é a não ter a lógica. É tipo. É exatamente agora, sabe? Porque olha. Não, observem isso. Eu já começo com 135 de Half-Life. Depois eu no lado direito. Esqueci o nome. 10 de vida. E o outro, o Luigi com 10 de vida. A chance disso dar certo é tipo zero. Negativo, sabe? Então, tipo, eu vou. Não é possível, gente. Eu vou tentar, mas a probabilidade de dar certo é zero. Mas vamos lá. Deu até falta de ar agora, sério mesmo. Mano, e você anda muito ocupado? Sim, bastante. Desde o. Foi o quê? Da segunda. Não, primeira, segunda. Segunda semana de dezembro do ano passado, eu tava fazendo. Finalizando, na verdade, a reestruturação da minha empresa, mas também eu tava fazendo outras coisas, outros projetos paralelos. E nesse início de ano, o pessoal até brinca falando, né, que no Brasil o ano só começa depois do carnaval. Não, pra mim o ano começa no primeiro dia útil do ano, que foi no dia segundo. No dia segundo eu já tava trabalhando, dia segundo de 2020. Eu já tava trabalhando, quando tá todo mundo dormindo, eu tava lá e conseguindo fazer lá os objetivos que eu tinha que fazer. E meta diária, né? Então aquela correria de doido. E aí as pessoas, às vezes até elas chegam assim até mim e falam, nossa, mas o Juan sumiu. Eu falo, não, o Juan não sumiu, o Juan tá aqui, mas ele tá. O que sobrou dele tá aqui, mas tá tudo bem. Oi, bebê. E aí, Francisco, tudo jóia? Como que você está, meu querido? Cuidado com o livro. Eu já chego já dizer cuidado com o livro. É mesmo, sim. Ó, vou tentar dar um tiro aqui. 32 de dano. Tá, beleza. Aciona aqui meu poder supimpo aqui. O problema é que eu já começo com 10 de vida, cara. Tipo, isso aqui é terrível. Once again, guys, if you prefer, type in the chat in English because right now I'm speaking Portuguese. Okay, no problem, don't worry, I will switch the language. By the way. Tipo, não tenho o que fazer aqui. A não ser chorar, não é mesmo? Eu vou ficar aqui atrás e também não vai dar bom resultado porque. Tá, vou pra lá. Vamos lá, Luigi. Já falei que. Falaram que só começa depois do carnaval até as escolas. Na verdade, isso é o que algumas pessoas acreditam, né? Tipo, brasileiro. Eu costumo falar que o brasileiro tem que ser estudado pela NASA. Inclusive, aproveitando agora que alguns satélites, no caso, alguns foguetes, vão ser lançados diretamente da base de Alcântara, no norte do Brasil. É uma oportunidade única para a NASA poder estudar os brasileiros. Eu já disse isso várias vezes e volto aqui a dizer, seja em qualquer for o idioma. Eu já falei que o brasileiro tem que ser estudado até em inglês para o pessoal, os gringos entenderem. Calma aí que tá tocando aqui o relógio aqui toda hora. Tá me pedindo pra beber água. Já bebi água. Mas eu acredito o seguinte, eu sigo uma frase que o Bill Gates sempre disse.
que eu acho super válido, que é: se você quer chegar onde a maioria não chega, faça o que a maioria não faz. O que que a maioria não faz? Ah, a maioria não está trabalhando no dia específico. Então, trabalha no dia específico, seja a diferença, se você quer ter a diferença. Eu sempre acreditei nisso, sabe? Olha lá, eu já acabei de morrer, eu acreditei também que eu ia morrer, então tudo bem. Mas eu sempre acreditei nisso, sabe? Que, tipo, para que você tenha a diferença, tem que ser a diferença. Entendeu? A galera quer ganhar mais, quer ter mais salário, mas não quer trabalhar por onde? A galera, geralmente, o que elas fazem, as pessoas fazem? Elas reclamam que é segunda-feira e dão graças a Deus que é sexta-feira. Pessoas com essa mentalidade, elas não vão muito longe. E depois não adianta olhar pra grama do vizinho e falar: nossa, fulano conseguiu, né? Pois é, né? Quantas noites mal dormidas, quantas madrugadas viradas para fulano chegar até naquele ponto, sabe? Então, meio que tudo na vida são etapas. Eu acredito e compacto muito com isso, entendeu? Só que as pessoas não, elas gostam de atrelar algo a alguma circunstância. Exemplo: ah, não, se fulano conseguiu aquilo, foi sorte. Não, não foi sorte. Eu levei 40 de dano, levei mais 40 de dano. Matou? Não matou. É isso que eu fico revoltado, não matou. Ó, vou ter que fazer o seguinte: eu vou ficar aqui nesse cantinho aqui e vou dar um tiro ali, ó. Gente, que. Ali eu não, che não consigo atingir. Ali eu consigo. Gerou moedinha, cara. Isso não resolve. Quarenta de nada. Eu vou morrer, eu vou morrer. Olha isso. Sorte. Gente, eu. Não, eu quero que vocês vejam. Olha, 10 e 15. Chance de dar certo, zero. Ó, o problema é que a minha arma. Olha lá, ali embaixo ali, ó. Future Fury 3046. Ou seja, probabilidade de dano de 33 até 46. Tá, vou tentar a sorte. Ó, matou. Pega a moedinha. Acho que ele já tá com a arma mirada ali. Ó. Como é que eu errei isso? Eu quero minha mãe. Agora eu vou morrer. Porque se eu vier aqui pra cá. Olha lá, ele já tá com a arma traçada, tá vendo? Já tá mirada já pra mim. Então eu vou fazer o seguinte: deixa eu ver aqui onde é que tá a distância do outro ali, ó. O outro tá com 75. Ele tá raivoso, ou seja. Vou ficar aqui, ó. Não tem o que fazer. Mano, que calor. Sim, verdade. Mas você sabe que aqui no Rio de Janeiro, agora, não tá tão quente assim. Já teve pior. Não consegui atirar. Cara, sacanagem. O outro tá com 7 de vida. Mas eu não consigo atirar. Tem que passar a vez pros inimigos. Aqui no Rio de Janeiro até hoje choveu, por sinal. Ai, meu Deus. Quebrou o bloco. Agora eu consigo dar um tiro, né? Que sacanagem, cara. Eu dei tiro no bloco. Isso é bug. Ó, morri agora. Dei dano, matei. Só que agora eu tô só com um, tô só com o Mario agora. Agora eu faço o quê, gente? Tipo, vou passar a vez, porque o outro. Só tem um agora, mas.
Ele tá com 75 de vida. Ele vai passar a vez também. Eu consigo atirar daqui? Não. Tô fora do target. Tô fora do... objetivo. Triste. Triste, né, Tony? E você é o Tony, tá? Não é o Pendleton. Ó, tô tentando passar pro inimigo. O inimigo também não quer sair. O inimigo tá passando pra mim, gente. Olha isso. Pergunta, será que o jogo bugou? Só ver o Discord aqui, gente. Só um instantinho. Ai, nossa senhora. Vamos aí. Eu sou o Noob Master 69. Uhum. Eu sou o Papai Noel. Cadê? Gente, eu tô chocado. Eu tô tentando aqui. Eu juro que eu tô tentando, mas não tá dando. Ó, ele tá lá. Tipo, se eu tentar pular... ele vai ficar passando a vez pra mim. Esse bicho não vai desistir, vai falar tipo, ah não, deixa eu agora. Não vai. E o que é mais triste, só falta... Um pra matar. E se eu for pra cá, eu vou morrer, eu vou virar pipoca. Porque aqui, ó. Ele já tá com a arma. Entendeu? Se eu me mover pra cá, eu não sei. Acho que não. Não, pra cá não. Mas se eu for ali pra frente, eu viro pavê. Só pavê mesmo. Entendeu? Aqui, ó lá. Targets out of range. Ou seja, eu tô fora do treco-teco do alcance. Olha lá, ele vai pulando de vez. Esse é... Ó, tem uma moedinha aqui, ó. Esse é o problema. E eu não consigo melhorar minha vida. Ó, eu vou tentar... Gente, o que eu vou fazer? Mas vamos lá. Eu vou tentar vir pra cá, mas se ele me der um tiro, tô lascado. Ó, não me deu tiro. Não tem o que fazer. Eu vou pular, ele vai ficar aqui mesmo. Acho que ele vai. Eu vou tentar vir pra cá. Tá fora do target. O inimigo não, simplesmente ele não se move. Tipo, ele quer que eu dê a cara a tapa. Ou seja, que eu vá pro Bereléu, né? Ó, agora tem alcance. Ou seja, agora pode dar ruim. Tô falando. Agora eu vou só dar tiro mesmo. Tem que fazer. Ó, prende o inimigo. Pula a vez e fica aqui. Ele vai me dar um tiro. Ah, gente, eu tenho que ganhar essa partida, não é possível. Eu tô com 15 de vida. 15, gente. E só tem um personagem, eu não tenho... Vocês não estão entendendo. Não tá focando, meninos e meninas. Eu só tenho um personagem. Ele tá com 12 de vida, ó. Eu ainda tenho chance. Ou não, mas eu ainda tenho chance. Vamos torcer, vamos lá. Cara, se eu conseguir ganhar isso aqui, vai ser uma das... Cara, eu ganhei. Eu não acredito. Tipo, foi uma das coisas assim, mais bizarras nesse jogo. Com um personagem com 15 de vida, eu venci todos esses que estavam, se eu não me engano, com 75 de vida. Bizarro. Tipo, muito bizarro. Pera aí. Ai, ai, vamos lá. Let's go.
Mano, vou ter que ir por conta da minha bateria de celular. Sem problemas, Tony. Não Pendleton, Tony. Sem problemas, meu querido. Obrigado pela companhia. Essa live daqui a pouquinho vai ser encerrada também. Tipo, essa live não vai ser longa, não. Tenha um excelente dia, meu querido. Amanhã provavelmente tem outra live. Eu não sei especificar ainda o horário, que eu ainda tô definindo a minha agenda pra esse ano. É, então ainda não tenho como afirmar se vai ser de manhã, de tarde ou de noite. Mas em algum momento vai ter. Valeu!
Libros, sim. Muitos livros. Oh my god. Tem que tacar o livro, hein? Já sabe. Oh. É cada um que a gente escuta. Acabou que virou uma marca registrada até, né? Tipo... É, marca registrada é tipo... No contexto que eu tô dizendo é tipo... A brincadeira. Em inglês, se eu falo, tipo, acaba que virou um trademark, a pessoa vai pensar que real eu registrei uma marca com esse nome. Tipo, não tem nada a ver com livro, não. Como é que eu sei disso? Da pior forma, né? Já falei isso em inglês e... Foi interpretado errado. Cara, tá difícil pra caramba aqui. Deixa eu pegar, cadê as moedinhas? Tá. Eu tô levando muito dano, isso é um problema. Meu microfone mutou por algum motivo. Está assistindo bem legal. É, eu sei, tipo, imagino que deve estar bem complicado mesmo.
E eu me irrito com pessoas que ainda defendem isso, cara. Eu não consigo entender. Não coloco na minha cabeça. Dá vontade de pegar a biblioteca, nem um livro, a biblioteca inteira e jogar na pessoa, sério, porque não tem cabimento. Não, e eu falo isso, aí as pessoas falam, ah, não, tá exagerando, é doido. Tipo, a parte que eu sou doido, até eu não discordo, sabe? Porque tem alguma base de lógica ali. Mas, sabe? Tem gente que defende isso, cara. Fico. Eu não consigo entender o que passa na cabeça das pessoas. Seriamente. Eu juro que eu tento, mas eu não consigo. Uma vez, nunca vou me esquecer, eu tava. Foi onde isso? Ixi, eu não lembro. Foi 2017? Acho que foi 2017. Ou 2018. Foi 2017. Na verdade, foi no Réveillon, né? 2017, 2018. Eu tava no. Campos do Jordão, São Paulo. Lá no. É alto pra cacete, é muito alto. E eu nunca vou me esquecer de uma pessoa lá defendendo isso, falando, ah, não, porque eles são. Como é que é? Porque são vítimas, na verdade não deixaram implementar todo o regime. Eu fico, cara. Ai, ai. Complicado, viu? Tem um negócio. Tem filmes da Disney que é. Eu não lembro agora qual que era. Ah, eu acho que é o Bolt Supercão. É o filme Bolt. Acho que é esse filme, se eu não me engano. Tem o Cone da Vergonha. Aliás, é o filme Up. Falei besteira, é o filme Up. Altas Aventuras, que tipo. Tem um cone da vergonha. É basicamente isso, sabe? Tem que colocar um cone porque essa pessoa não. Sinceramente. É lamentável. Lamentável. E aí, Ed, como é que você tá, meu querido? Isso aqui é jogo de estratégia. Eu tô morrendo. Até aí não tem nenhuma novidade, né? Agora veio dos inimigos. Ó, não me deu dano, mas ele tá com 15 de vida. Vou estar com 55. Vai me dar tiro. Ai, meu Deus, me deu 40 de dano. Pimba. Eita. Tem muito, gente. Tem muito inimigo, calma. Tô bem, você? Tá passando raiva? Eu tô bem, graças a Deus. Obrigado por perguntar. Resolvi jogar esse jogo, Mario. Apertei o botão errado. Mario Plus Rabbids Kingdom Battle. Esse jogo é muito legal. Comprei ano passado. E só trouxe uma live aqui no canal. Do nada eu resolvi jogar esse jogo. É um jogo de estratégia. É um jogo, acredite se puder, desenvolvido pela Ubisoft. Quem diria, né? Milagres existem. Foi uma parceria que eles fizeram com a Nintendo. Eu realmente não entendo, mas tudo bem. E meio que você. Tem que tomar, você tem três, no caso, heróis, e aí você tem que tomar decisões e defender o terreno, e conquistando terrenos, né? São mundos que você tem que desbravar. E você tem que criar estratégias específicas, né? Tipo, não é meio um RPG, mas pega um pouco. Na verdade, MMO seria o termo correto, nem RPG. Você tem que usar armas adequadas, ó, dei 44 de dano lá, eliminei. Só que são várias waves, né? São várias ondas, é tipo. E você meio que acaba tendo que passar um pouquinho de raiva, às vezes, porque você traça uma estratégia, vem um e faz um teleleco que, enfim, né? Consegue fazer umas coisas que eu não consigo compreender. Culpa do Ed. Certamente é culpa do Ed. Ó, o outro ele tá com 6 de vida, acho que dá pra dar um tiro ali, ó. Ah, se escondeu atrás do bloco, ó. Filha da mãe. Tô com uma shield aqui. Deixa eu pegar as moedas, cadê? Ali, ó. Moedinha de dinheiro. Calma. Acho que dá pra tirar daqui, né? Dá. Ó, deu 40 de dano, eliminou. Eu sei que tem mais, mas eu não sei onde tem. Onde estão os outros. Deixa eu ver. Olha lá, Rich Area. Eu tenho que chegar aqui, ó. Tá vendo?
Eu tenho que vir nesse ponto aqui amarelo. Então tem que avançar no cenário, mas provavelmente. Ah, tem um aqui, ó. E o infeliz tá com a arma apontada, ou seja, se eu chegar perto aqui, ele vai me dar um tiro. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar aqui, ó, atrás do Luigi. It's a me, Mario. Vai matar meu personagem, matou. Ah, ela já eliminou um personagem que eu tinha. A alegria que eu tinha, me deu 24 de dano. Ó, mas ó, vingança. Tá com 55 agora, dei 20 de dano. É automático, tá? Aí já vai brotar mais um inimigo, socorro. Mario tá com 8, o Luigi com 88. O que eu faço aqui, gente? Sério? Que você nunca viu esse jogo? Esse jogo é bem antigo, de 2008. Jogo de 2017, se eu não me engano. Mais velho que ele, só eu. Que sacanagem, mano. Me deu tiro no ar. Ah, mas não vai ficar assim, não. Ó, ó. Pimba. Quanto que o outro tá de vida ainda, meu Deus? Calma. Ele ainda tem 12 de vida, vai me dar tiro ainda. Oh, meu pai do céu. Quero minha mãe. Mãe, convoco você. Apareça. É bem legal o jogo, cara. Ó, vou dar um tiro, ó. Eliminei. Critical. Só que eu tô. Olha minha vida. Ainda vai brotar mais um inimigo aqui, ó. Com 75. Socorro. Vai brotar mais um, meu Deus do céu. Ai, quero minha mãe, calma. Eu preciso vir pra cá, certo? Na verdade, eu vou pegar pra cá, ó. Vou entrar no coisinho aqui. Vou sair aqui. Aí eu fico aqui, ó. É um jogo bem da hora, cara. Só que na outra live que eu fiz desse jogo aqui no canal, eu fiz uma live de. Faz muito tempo, acho que foi agosto, setembro do ano passado. Eu fiz uma live de madrugada e pouca gente viu. Fiz uma live de 4 horas desse jogo. Por sinal. Temos aqui 1 hora e 18 minutos de live. Não tem como acertar ninguém. Então eu passo a vez pros inimigos. Nunca é uma boa ideia, né? Mas enfim. Ó. O outro tá querendo me tacar um míssil ali. Um míssil. Tipo, não é uma arma, um míssil. Vai brotar mais inimigo, meu Deus do céu. Eu tô com 8 de vida com o Mario ali. Ó, o Luigi eu vou acionar o shield aqui. Mario também. Gente, socorro, calma. O Lango tá com a arma ali, né? Então, tipo. Ó, vai dar ruim, com certeza vai dar ruim. Ó. Ele me deu 60 de dano, 60. Eu tava com 8 de vida, ele me deu 60 de dano. Eu acho que não vai dar. Agora, como é que eu entro ali no teleco-teco sendo que eu não consigo passar? Porque o Mario ficou na frente do cano. Isso é que eu chamo de entrar pelo cano, hein? Eu preciso chegar ali, gente. Eu preciso chegar aqui. Não tem o que fazer agora. Tipo, literalmente não tem, porque eu nunca. Só tenho que resetar, restart battle. E cara, essa batalha é enorme, meu Deus do céu. Deixa eu chorar. Vai começar tudo de novo. Culpa do Ed. É sério, essa batalha é enorme. É bizarro. Apelei ele pro Extra Life. Aí eu perco 50% de bônus. Metade de bônus no jogo. Mas pelo menos eu tenho vida extra, né? Porque tem esse detalhe. Ele já começa com menos vida, né? Tipo, o jogo quer te ajudar muito bem. Mas vambora.
Ó, tem um cara aqui com a pedra de gelo aqui. Esse cara aqui, ela tem 225 de vida. É tipo, é muita loucura. Eu tenho que chegar, eu tenho que dar essa volta toda até chegar aqui em cima e ir pro outro universo aqui. É tenebroso. Calma aí, cadê? Onde é que eu tô? Aqui dá pra dar um. Esqueci o nome agora. Draft, mas é. Eu esqueci o nome. Estou me indo, moça. Acho que vou ver outro vídeo no YouTube. Boa live pra você. Obrigado, Ed, pela companhia. Bom. Como é o nome? Qual é o termo? Bons vídeos no YouTube. Dei 20 de dano. Eliminei. Sem morrer. Aquele lá, ele tá com 225. Passar pros inimigos. Ele dá uma pancada bizarra, tá?
Guys, unfortunately, I'm gotta go right now because I receive a activity. Thank you so much for watching my YouTube channel. Probably, I have no idea to be honest, but probably tomorrow I will play this game once again. Thank you so much, everybody, for watching my YouTube channel. Like or dislike, thank you. I appreciate it. Have a great day, great week, and see you next time. Peace out. Now explain to everyone in Portuguese. Pessoal, vou ter que ir agora. Apareceu uma atividade que eu tenho que fazer aqui agora, rápida. E talvez eu volte com esse jogo amanhã ou depois, não tenho nada garantido. Mas agradeço a vocês pela companhia. Valeu, falou, até mais. Tchau, tchau.